canal GeoPesca e a duas vezes. Bem na praia da Redinha, velha, aqui no bar. Olha o timbuzão aí, ó. Já tinha ouvido falar em rato de praia, mas timbu de praia é a primeira vez. Tá gravado de novo, que aquela eu perdi. Tinha uma na ponta da vara. E aqui atrás da gente é a ponte Nilton Navarro. Faça sua inscrição e espalhe para os amigos. Um abraço.